Salve mintos, beleza? Sejam bem-vindos ao canal e eu estarei trazendo mais um vídeo de reação para vocês, beleza? Adoro! Iceberg das pessoas misteriosas. É do canal Semideus, bora ver esse vídeo naquele mesmo esquema de sempre para vocês verem minhas reações. Já tem um vídeo que eu assisti desse canal, achei maravilhoso, achei muito bom. E já tem aqui outro iceberg que foi até um membro do canal que sugeriu para ouvir com vocês. E eu sei que vocês curtem para um caramba quando eu trago vídeo de iceberg para o canal. É verdade. Por isso eu estou com esse cenário todo escuro, né? Porque significa que hoje o bicho vai pegar. Então só bora ver esse vídeo aqui naquele mesmo esquema de sempre para vocês verem minhas reações, beleza? Com certeza. Mas antes, por favor, deixa seu like, se inscreva no canal, ativa o sininho se você for novo ou novo no canal. Sejam bem-vindos. Ai, que delícia. Reiters, a poderosa Black Shark está aqui para você beijar à vontade. Continue me dando visualizações e aproveita, vai nadar com o tubarão. Vem brincar comigo, vem. E se você é lover do canal, você ama o negão, então você pode também segurar na espada do negão, na espada Black Shark, para você se sentir seguro na hora do vídeo. Então, só bora para o que interessa, direto para o react, é claro, depois da vinheta. Valeu! Este vídeo não é recomendado para menores de 16 anos. Ih, rapaz. O último vídeo do iceberg que eu fiz deu bastante certo para os parâmetros do canal. Por isso, sim, eu estou aqui para trazer mais um vídeo de iceberg para o canal. E desta vez, eu farei um vídeo sobre o iceberg das pessoas misteriosas. Este iceberg compila diversas pessoas que não sabemos muito sobre. Porém, essas pessoas tiveram um papel significativo na história humana a ponto de serem lembradas. Mas caramba, mesmo assim, sua vida está cercada em mistério e muito pouco se sabe sobre elas. Eu de certa forma abordei esse tema no meu último vídeo, então caso você queira ver mais um caso que poderia estar nesse iceberg, eu sugiro ver esse meu vídeo anterior. Lembrando que eu não abordarei todos os tópicos aqui, porque eu acho que nem todos combinam com a temática do iceberg. Então sem mais enrolação, vamos direto pro iceberg. Bora. Manda brasa. Camada 1, vamos lá, camada 1. A Babushka Lady. A Babushka Lady era uma mulher que estava presente no assassinato do presidente americano John F. Kennedy. Ela foi flagrada tirando fotos do atentado. E também, ela não parecia nem um pouco abalada pelo incidente. Por anos, as autoridades tentaram identificar a mulher misteriosa, mas sem sucesso. Porém, nos anos 70, uma mulher chamada Beverly Oliver afirmava ser a Babushka Lady. Mas ela nunca conseguiu provar essa afirmação. Tankman. Tankman é o nome dado a um homem que protagonizou um dos maiores eventos filmados do século 20. Durante o que ficou conhecido como o Massacre da Praça Celestial, um homem se colocou na frente dos tanques do exército revolucionário chinês, impedindo deles chegarem até os outros manifestantes. Caraca, essa pessoa nunca foi publicamente identificada, mas existem teorias que ela foi executada pelo governo chinês ou foi escondida pelos manifestantes. Afinal de contas, se esse homem ainda está vivo, por tudo que ele representa, ele é provavelmente o homem mais procurado pelo governo chinês. Jack o Estripador. Eu tenho certeza que você já ouviu falar do Jack o Estripador. Já. Ao menos uma vez na sua vida. Já, Jack o Estripador é o nome dado a um assassino em série. Inclusive, eu vi de algum canal agora, eu não lembro qual, falando sobre a história. Eu acho que é lá do Covil de Jack, né? Tá aí no canal, caso vocês queiram assistir, eu vi um pouco sobre essa parada aí. Que atuou em Londres durante a Era Vitoriana. Ele ficou conhecido por assassinar diversas prostitutas que tinham suas gargantas cortadas e tendo seus órgãos removidos. Ao menos 5 pessoas foram mortas por ele. E o Jack o Estripador nunca foi identificado, muito menos preso. O assassino do Zodíaco. Outro serial killer muito conhecido foi o assassino do Zodíaco, que atuou no norte da Califórnia durante as décadas de 60. Esse serial killer ficou conhecido por criar jogos com a imprensa, como enviando cartas criptografadas. O assassino nunca foi identificado, porém, recentemente, foi identificado um suspeito com a maior evidência de ser o Zodíaco, um homem chamado Gary Francis Pott, mas nenhum órgão oficial confirmou de fato que ele era o Zodíaco. D.B. Cooper. Esse caso ficou muito conhecido recentemente, principalmente por causa da série Loki, que fez referência a esse caso. D.B. Cooper é o nome dado a um homem que sequestrou um Boeing 747 em 1971. Ele demandou um resgate de $200 mil e após receber o pagamento, ele ordenou que o avião levantasse voo. E após isso, ele pulou de paraquedas do avião em pleno ar. Apesar dos esforços da polícia, o homem nunca foi encontrado, permanecendo o único sequestro aéreo sem solução dos Estados Unidos. Até os dias de hoje, não se sabe a identidade real de D.B. Cooper, o homem da máscara de ferro.
Esse tópico se refere a um prisioneiro não identificado que ficou preso em diversas prisões da França por 34 anos. Ele ficou conhecido pelo fato dele sempre estar com a máscara de ferro cobrindo seu rosto, o que fez sua real identidade nunca ter sido revelada. Mas alguns estudiosos teorizam que ele fazia parte da realeza da época. Tecnoviking. Se você for muito novo, talvez você não conheça esse caso. Tecnoviking foi um meme que ficou conhecido durante a segunda metade dos anos 2000, sendo dos memes mais antigos da internet. Se trata de um vídeo gravado em 2000 em um evento de música eletrônica. No vídeo, uma mulher que dançava sozinha na rua é abordada por um cara de uma forma bem invasiva. Logo após isso, surge um homem que dá um apavoro no cara e logo depois disso, manda o passinho mais lendário da história, que até entrou pro Fortnite. Esse vídeo se tornou um meme pelo homem parecer ter saído diretamente da série Vikings, além de ser um dos maiores shares da história. Não se sabe sua identidade real. Entretanto, uma pessoa que afirma conhecê-lo diz que ele não gosta muito da fama que ele recebeu e por isso não se revela pra internet. Yasuki é o nome dado ao primeiro e único samurai negro da história do Japão feudal. Ah, cara, tem um anime com personagem com esse nome, né? Yasuki, no caso, né? Que ele também é um personagem negro e, enfim, eu não sabia. Pra mim era uma invenção, no caso, né? Pra mim era só um anime inventado, mas pelo visto não. Caraca, mano, que da hora. Acredita-se que ele nasceu no território que é hoje o Moçambique e que ele foi levado para o Japão por missionários jesuítas italianos. Como samurai, ele serviu ao daimyo Oda Nobunaga, porém, fora isso, pouco se sabe sobre sua vida. Aí inventaram lá aquele anime. Assim, eu achei maneiro o anime que tem na Netflix, acho que na Netflix, se não me engano, que eu assisti. Eu achei legal, não sei se foi na Netflix ou na Amazon, sei lá, mas eu assisti em algum lugar. Achei da hora. Spring Healer Jack, ou Jack Saltitante em uma tradução livre, é uma suposta figura que viveu durante a Era Vitoriana e era capaz de dar grandes saltos. Os relatos afirmam que ele tinha uma fisionomia diabólica, porém, outros afirmam que ele se portava como um cavaleiro. A sua existência é debatida. Muitos afirmam que ele é apenas um personagem de uma lenda, o Berserker da Ponte de Stamford. Essa figura seria um viking que impediu sozinho o avanço das tropas inglesas pela Ponte de Stamford. Ele alegadamente matou 40 soldados antes de ser morto, e deu tempo suficiente para que os vikings conseguissem se reorganizar para contra-atacar após ter que recuar contra o exército inglês. Mesmo com seu esforço desumano, foi ali que os vikings foram derrotados pelo exército anglo-saxão, mas sua bravura ficou para a história. John Titor. Outro caso bem popular. John Titor é um suposto viajante do tempo ligado, que veio do ano de 2000. Tô ligado. Esse cara aqui, né, de óculos aqui, ele parece que tá com uma roupa bem... completamente diferente dos demais aqui, né? Eu já vi um caso, acho que eu já vi um vídeo falando desse camarada aqui, pra vocês verem, né? Os outros caras estão todos com chapéu, terno, os que não estão com chapéu, mas estão de terno e tal, ou então um casaco mais sofisticado e tal, e aqui ele parece mais com uma moda assim dos anos 80, sei lá, ou né, dos anos 90, até lembro aquela época lá do Terminal do Futuro e tal, né? Mais ou menos as roupas assim, mais ou menos esse estilo, né? Sei lá, eu ouvi uma parada dessa daí. 36, que supostamente fez várias previsões para o futuro, que quase todas não se concretizaram. Atualmente, John Titor é considerado apenas uma farsa da internet, mas a pessoa que o criou ainda não foi identificada. Fulcanelli é o pseudônimo de um misterioso alquimista francês. Ele foi visto pela última vez durante a década de 50. Acredita-se que um dos seus pupilos teria conseguido transformar chumbo em ouro, e ele também conseguiu de alguma forma rejuvenescer pessoas. As lendas também dizem que o alquimista foi perseguido pela Alemanha nazista pelos seus conhecimentos na área da ciência nuclear. O homem na capa do álbum do Fatboy Slim. Fatboy Slim é um conhecido DJ britânico que em 1998 lançou o álbum You Come a Long Way Baby, que foi um grande sucesso. A capa do álbum mostra uma fotografia tirada em 1983 no Fat People's Festival em Danville, no estado da Virgínia. Porém, o homem presente na fotografia nunca foi identificado. Muitos teorias que o homem morreu pouco tempo depois da foto ser tirada. Crianças verdes de Upit. Esse tópico se trata de uma lenda medieval sobre duas crianças que possuem uma pele verde. Elas supostamente viveram durante o século XII na atual Inglaterra. Além de ter um tom de pele em comum, elas falavam em uma língua estranha e só comiam comidas cruas. Uma das crianças conseguiu após um tempo aprender a falar inglês. Ela afirmou que ela veio de um lugar no subterrâneo onde outras pessoas verdes viviam. A existência ou não dessas duas crianças ainda é muito debatida. Casper Hauser. Como assim, mano? Isso é sério mesmo? Já existiu rookies na nossa época, na nossa sociedade?
Que loucura, bicho. Já pensou, mano? Já aparece de repente aí recentemente alguém com a pele verde, aí todo mundo vai pensar que é Magazine Luiza pintado de She-Hulk, sei lá. Hauser foi um jovem alemão, bicho, que alega que passou desde o seu nascimento até os seus 15 anos sem nenhum contato com o mundo exterior. Ele ficou isolado em uma masmorra, sendo alimentado apenas com pão e água. Aos 15 anos de idade, ele foi deixado em uma praça na cidade de Nuremberg. Pô, 15 anos? É 15 anos com essa cara aí, mano, parece que tem 30. Carta endereçada ao capitão da cidade. Ele mal sabia falar, mas posteriormente o ensinaram o básico para ele ser capaz de se comunicar com as outras pessoas. Ele também não tinha noção de conceitos básicos, como diferenciar os sonhos da realidade. Teorias na época o ligavam à nobreza, e que ele seria o príncipe herdeiro da família real de Baden. Porém, o passado de Hauser nunca foi solucionado. Ele foi assassinado, porém o motivo e o autor do crime nunca foi descoberto. Satoshi Nakamoto. Caraca. Esse é o nome dado ao criador do Bitcoin, apontado como atualmente uma das pessoas mais ricas do mundo. Porém, apesar de alguns suspeitos, não se sabe sua real identidade. O homem do machado de Nova Orleans. Por que será, né? Por que será? Quando mexe com dinheiro, rapaz, os caras dão um jeito de se esconder pra não ser encontrado nem pela família, pra não, que ninguém ficar pedindo dinheiro pra ele, tá ligado? Duvido nada. Esse é mais um serial killer não identificado que atuou na cidade de Nova Orleans a partir de 1918, matando cerca de 12 vítimas, sendo a maioria imigrantes italianos. Caraca. E que pelo nome você pode adivinhar que o método de assassinato usado pelo serial killer era matar suas vítimas usando um machado de lenhador. O assassino nunca foi identificado. Esse é outro caso bem popular, principalmente entre youtubers de curiosidade. O homem de Taured é uma suposta pessoa que desembarcou no aeroporto de Tóquio em 1954. Ele afirmava ser de um país chamado Taured, que não existe. Porém, quando mostrava um mapa pra ele, ele apontava em um lugar entre a Espanha e a França. No dia seguinte em que ele foi interrogado, ele simplesmente desapareceu, tornando até os dias de hoje um mistério sem solução. Mas muitos tendem a acreditar que foi apenas uma trollagem. Camada 3. Vamos lá, até agora tá de boa, era só falando das pessoas meio que normal. John Doe 24. John Doe 24 é como ficou conhecido um homem surdo e posteriormente cego que ficou mais de 34 anos em hospitais psiquiátricos após ser encontrado por dois policiais perambulando sozinho pelas ruas de Jacksonville, no Illinois. Não se sabia o seu real nome, nem se tinha algum familiar próximo. Ele faleceu em 1993, presumidamente com 64 anos. O Índio do Buraco. Aqui estamos com um caso brasileiro. O Índio do Buraco é um indivíduo que é o último sobrevivente de sua tribo. Ele reside no oeste do estado de Rondônia. E acredita-se que os outros membros de sua tribo foram mortos por interessados em explorar as áreas indígenas ilegalmente. Ninguém até hoje conseguiu ter um contato direto com ele. O Louco do Gás de Matum. Esse é o nome dado a um indivíduo que atacava as vítimas com gás em Matum, Illinois. Durante a metade dos anos 40, as supostas vítimas do gasificador relatavam sentir odores estranhos em suas casas, que logo foram acompanhados por sintomas como as paralisia das pernas, tosse, náuseas e vômitos. Ninguém morreu ou teve consequências médicas graves. Porém, tendem a acreditar que esses ataques não passam de histeria coletiva e que o Louco do Gás de Matum nunca existiu. Green Boots. Pode Green ser Boots também. Inclusive tem um iceberg aí no canal que eu assisti sobre histeria coletiva, né? Foi até um membro também que sugeriu. Não sei se foi o André, eu acho que foi ele que sugeriu, né? Um dos administradores aqui, que fala dessa parada também de histeria coletiva. Que, né, muitas das vezes ali uma penca de gente pensa que aconteceu uma coisa igual, quando na verdade era só uma histeria, é só uma coisa que tipo, não aconteceu, mas todo mundo achou que aconteceu, sei lá, uma coisa meio bizarra, tá ligado? E quem quiser assistir, tá aí, né, no canal, só procurar, coloca Alexandre na área, mais iceberg de histeria coletiva, uma parada assim, que vocês vão ver. Botas verdes é um corpo de um alpinista não identificado localizado no Monte Everest. Apesar de não ter sido identificado, acredita-se que Green Boots é o alpinista indiano Tsiwang Payor, que morreu no Monte Everest em 1996. Mano. Gil Pérez. Gil Pérez era um soldado espanhol que viajou o mundo durante o século XVI, que, de acordo com a história, se teletransportou das Filipinas até o México, separados por quase 15 mil quilômetros. Caraca. O mesmo não sabia como ele tinha saído de um lugar para o outro. Até hoje, não se sabe se essa história é verídica. Paul Toaster. Paul Toaster foi um apelido dado à imprensa por um indivíduo que, por mais de 70 anos, prestou condolências anualmente para o autor Edgar Allan Poe. Ele ia vestido de preto e colocava um copo de conhaque próximo ao túmulo do autor.
Acredita-se que essa tradição era feita por mais de uma pessoa, devido ao longo tempo que essa tradição durou. Até hoje, essa tradição continua. Porém, o admirador original encerrou a tradição no ano de 2010. Até hoje, não se sabe quem iniciou essa tradição. Moshe Shoshani. Esse é o apelido dado a um misterioso professor e rabino que lecionou após a Segunda Guerra Mundial e foi professor de importantes pensadores judeus do pós-guerra. Tanto seu nome real e sua origem são completamente desconhecidas. E o pouco se sabe sobre ele é de relato de algum dos seus alunos. Ele também é conhecido por ter uma aparência desleixada e por perambular por onde residia sem rumo ou motivo aparente. O Conde de Saint-Germain é considerado a figura mais enigmática do século XVIII. Ele era tido como um alquimista que possuía a pedra filosofal, o elixir da juventude, e era imortal. Afirmava que não importava o quanto ele envelhecia, ele sempre se parecia com uma pessoa de 45 anos de idade. Ele foi adotado como símbolo por vários grupos ocultistas de sua época, porém, ele supostamente nunca revelou a sua identidade real. É o homem da Idade Média aí, né? Nunca fica velho, né? Já até parei de 45 anos, mas já tem 500 já. Ai, ai. Ih, rapaz. Camada 4. O Homem de Somerthal. Também conhecido como o caso Tamanchude, se trata de um caso envolvendo um homem não identificado que foi encontrado morto em uma praia da Austrália. O caso é considerado o crime sem solução mais misterioso do país. Não se sabe basicamente nada sobre os eventos que levaram à morte do homem. Mas o mais estranho de tudo é que em um dos seus bolsos foi encontrado um pedaço de papel escrito Tamanchude, que significa o fim em persa. Essa frase foi retirada de um antigo poema persa, e muitos acreditam que isso seria uma carta de suicídio. Shantidev. Esse é o nome de uma mulher indiana que ficou conhecida desde a sua infância por relatar ter vivido em outra vida, sendo o caso mais famoso de uma possível reencarnação. Ela, ainda criança, dava relatos detalhados sobre sua vida passada, como a cidade onde ela morava e o fato dela saber falar o dialeto local fluentemente, além dela afirmar ter morrido 10 dias depois de ter dado à luz. Sidney Gottlieb. Nascido como Joseph Schneider, Sidney Gottlieb era um químico americano conhecido pelo envolvimento dentro da CIA e no programa legal secreto MKUltra, onde era relatado acontecer experimentos com controle de mentes com uso de drogas. Supostamente, Gottlieb também participou de vários planos para assassinar pessoas que iam contra o interesse dos Estados Unidos, como o plano para assassinar o ditador cubano Fidel Castro. Gottlieb ficou conhecido pela sua especialização em envenenamentos. A Desconhecida de Senna. A Desconhecida de Senna foi como ficou conhecida uma mulher que foi encontrada morta no final da década de 1880 nas margens do rio Senna. Ninguém sabia nada sobre ela, como seu nome e de onde ela veio, e nem mesmo a causa da sua morte. O corpo foi levado ao mortuário de Paris para ser reconhecida, mas sem sucesso. Um patologista local ficou tão obcecado pela garota que contratou um artista para criar um molde de seu rosto. Esse molde posteriormente foi vendido a diversos outros artistas e poetas, e a transformaram em uma musa e uma inspiração para suas obras. Oxente, mano. Caraca, mas que doja. Bom, quinta camada. Ih, rapaz. Aristeias. Aristeias era considerado um poeta grego semi-lendário. De acordo com as fontes da época, ele tinha o poder de despender sua alma do seu corpo quando ele quisesse. Pouco se sabe sobre sua vida e sua obra. Lin Xinwen. Lin Xinwen foi um mestre taoísta chinês que alega ter vivido 256 anos, mais que o dobro da idade da mulher que comprovadamente viveu por mais tempo, a qual viveu por 122 anos. Apesar das alegações, nunca foi confirmado que ele viveu todo esse tempo. Porém, ele compartilhou alguns dos segredos da sua longevidade. E eles são: manter o coração calmo, sentar como uma tartaruga, andar vigorosamente como um pombo e dormir como um cão. Seja lá o que isso quer dizer. Os responsáveis pelo incidente. Seja um vagabundo, em outras palavras. Incidente Max Headroom. O incidente Max Headroom é o mais conhecido caso de sequestro de sinal televisivo que da isso, história. Mané? Onde uma transmissão de dois canais de Chicago foram interrompidas por um homem fantasiado do personagem Max Headroom. Ao menos duas pessoas foram responsáveis pelo incidente, mas até hoje não se sabe as suas identidades. Prahlad Jani. Prahlad Jani foi um eremita indiano que ficou famoso por afirmar ter vivido 80 anos sem comer e beber. Ele afirmava ter parado de consumir qualquer tipo de alimento aos 8 anos de idade, afirmando que só se alimentava da luz. Você é uma planta por acaso, meu irmão? É fotossíntese, meu irmão. Meu irmão, tá de brincadeira, né, meu irmão? Vai enganar o outro. O cara tá ali, mano. O cara tá inteiro. Como é que o cara ficou desde 8 anos de idade até os 80, praticamente, ou 80 anos, sei lá, ou seja, 88 anos, sei lá, sem comer e sem beber nada, só se alimentando da luz? É planta, meu irmão.
Ah, vai enganar a casa do cara. Olha a língua. Ele faleceu recentemente no início de 2020. Que isso, mano. Porra. Aí é muita... Ah, mano, é muita salafradice, mano, na moral. Mano. Adam Reiner. Adam Reiner foi um homem austríaco que viveu durante a primeira metade do século XX. Ele é a única pessoa na história que pode ser considerado um anão gigante. Aos 21 anos de idade, ele possuía 1,5 metro de altura. Mas 10 anos depois, ele teve acromegalia, chegando aos 30 anos de idade com mais de 2,10 metros de altura. Ele morreu chegando aos 2,38 metros de altura, fazendo com que ele crescesse um pouco menos de 1 metro de altura durante a sua vida adulta. Nunca teve outro caso semelhante a ele na história da medicina. Os habitantes da Ilha Sentinela do Norte. A Ilha Sentinela do Norte, localizada no arquipélago das Ilhas Andamão, pertencente à Índia, é residência de um povo mais isolado do mundo. Os Sentinelenses, como ficaram conhecidos, têm uma população estimada em 500 indivíduos, e eles são extremamente hostis contra estrangeiros, impedindo que qualquer pessoa fora da ilha a visite, tendo casos onde eles assassinaram visitantes indesejados. Pouco se sabe sobre seus costumes. Edward Bordeaux. Esse foi um suposto nobre inglês que viveu no século 19. Ele possuía um rosto na parte de trás de sua cabeça, tinha consciência e supostamente o induziu a tirar sua própria vida aos 23 anos. Não existe nenhum documento oficial que comprova a existência de Mordeck. A sua existência é bastante provável. Ingrid Code, também conhecido como Homem Sorridente, é uma pessoa constantemente relacionada como um criptídeo. As lendas afirmam que ele reside no estado da Virgínia Ocidental, nos Estados Unidos. Muitos dizem que ele é um alienígena e que suas aparições estão sempre relacionadas a OVNIs, que até o dia de hoje é possível encontrá-lo, se tiver sorte ou azar. Azar, né? Pelo visto. Então é isso. Chegamos ao fim de mais um iceberg. Eu gostei muito de fazer esse. Espero que vocês também tenham aproveitado. Não se esqueça de se inscrever no canal, deixar seu like e principalmente comentar aí embaixo. Isso vai me ajudar muito. Mas no fim é isso. Espero vocês em uma próxima. Valeu, mano. Tamo junto. Desde já quero agradecer a todos os membros do canal por estarem contribuindo com o meu trabalho. É sério, o que vocês têm feito por mim tem me ajudado demais. E se você ainda não é membro deste canal, torne-se um membro para poder ver vídeos antecipados e também fazer parte do nosso grupo do WhatsApp e talvez outras coisitas mais. Um salve a todos do Agente Negão. Valeu! Tá aí, gente, esse daí foi o canal do Semideus, tá? É muita gente que passou na nossa história que, tipo... misteriosa, de fato, né, que a gente nunca vai saber o porquê daquilo. Muitos casos ali que não tem o que falar, tá ligado? Não tem muito o que dizer. Eu mesmo assim tô tentando achar palavras aqui pra falar porque realmente não tem, tá ligado? São coisas que aconteceram porque deveriam acontecer, eu não sei, sei lá, enfim. Mas tem outros aqui, essas figuras aí, essas últimas pelo menos aí, foram bem bizarras, né? Essa do cara da cara na nuca, esse outro maluco aí do alienígena, são casos um pouco mais exagerados, assim, por assim dizer, né? É uma coisa mais extrapolada, né? Mas os outros, embora esteja dentro da nossa realidade ali, mas não tiveram, assim, um registro, então não tem muito o que dizer sobre elas, a não ser só mostrar como ele fez aqui. Então ele nem deu muito detalhe, até compreensível esse tipo de vídeo, né? Ele não deu tantos detalhes assim, a não ser aquilo que foi encontrado, enfim. Bom, o link dele estará na descrição, gente, do Semideus, tá bom? Espero que vocês tenham curtido aqui o meu react. Se quiser mais algum vídeo dele, deixe nos comentários. Eu ainda vou trazer o catálogo Mandela, o próximo vídeo que vocês vão estar vendo essa semana, tá bom? Que é o volume 4, se eu não estou enganado, lá do EWIP, tá bom? Então, é isso. Eu espero que vocês tenham curtido. Deixe seu like, se inscreva no canal, ative as notificações. Dá uma olhada nesses vídeos aqui, por favor, tá bom? De repente você deixou passar, então ajuda o Negão vendo esses vídeos. E também se inscreve no meu segundo canal, que também tá aí na descrição, tá bom? A gente joga, eu tô fazendo um Resident Evil 4 Remake, cara, tá muito bom, cara. Se você não tá assistindo, você tá perdendo. Então, me ajuda nessa parada também. Até a próxima e valeu!